Do Shop TV hoje está aqui no Shop Center de Paraná. E nós viemos prestigiar a inauguração de uma loja requintada para atender a mulher de bom gosto de Paraná. É a Delas. E eu estou aqui com a Juliana e a Elane. Juliana, o que, que a mulher paranaense vai encontrar aqui na Delas? Olha, na Delas você tem várias opções, várias marcas também. A gente trabalha com boneca de pano, quest. São marcas exclusivas. Exclusivas. A boneca de pano veste... social a um moderninho muito, muito bacana. Temos vestidos longos, muitas coisas bonitas, macaquinhos, shortinhos, vestidos para o final de ano. E você vai estar encontrando aqui também outras mulher.com, que veste assim mais para balada. Se você quer ir para uma balada para o final de semana, você vai encontrar também vestidos mais coladinhos, mais moderninhos. Tá certo, para as variadas ocasiões tem vestidos, tem roupas aqui. Agora eu vou conversar com a Elane. A Elane tem aqui uma dica pro pessoal, né, Elane? Faça como eu, venha montar o seu look de final de semana aqui na Delas. Tá certo, a Elane já está aqui comprando o look dela pro final de semana. E como ela diz, venha você também comprar o seu look aqui na Delas. Olha só, a Delas fica aqui na Marechal Rondon, no Shop Center, na sala 13. É muito simples de encontrar. Venha pra Delas. A Delas é a loja mais feminina de Paraná. Você, mulher que tem personalidade e gosta de roupas exclusivas, inaugura em Paraná a Delas. Eu quero convidar você para vir aqui conhecer a Delas, que está no Shop Center, na sala 13, no centro de Paraná.